Em solenidade no Palácio Tiradentes, presidida pelo deputado André Siciliano, a Elerge Escola do Legislativo promoveu a formatura de 82 alunos em 3 turmas que iniciaram os estudos em agosto de 2021. Os cursos foram de Gestão no Poder Legislativo e de Metodologia do Ensino Superior. Foram 996 horas de horas-aula em 3 semestres. Desde 2015, a Casa tem investido muito na Escola do Legislativo. Em 2017, nós conseguimos que o governador, à época, colocasse a escola no Sistema Estadual de Ensino e, logo em seguida, o parecer do Conselho Estadual de Educação autorizando a escola a funcionar como escola de governo. Desde então, a escola está chancelando os seus certificados. Os alunos realizaram 60 horas em atividades independentes e 95% dos formandos são de diversos setores da Alerj e de instituições parceiras. 19 professores ministraram as disciplinas do curso de gestão e 14 docentes atuaram no curso de metodologia. Esse curso é um curso que é ligado à gestão, né, que eu ministrei a disciplina de orçamento público, e essa disciplina é uma disciplina que é considerada muito, muito árida, muito difícil. Então, o fato de ter sido também indicado, né, como professor homenageado, eu acho que demonstra que eu consegui também aproximar esse conteúdo dos alunos. Uma preocupação em formar professores, inclusive para atuar na própria casa, né, na escola de gestão, né? Então, essa produção de conhecimento e essa participação desse grupo foi ímpar, porque eles descobriam um processo que é a formação de professores. Muitos deles não têm essa atuação, nem no seu histórico acadêmico, nem uma formação específica como essa. A gente tem o primeiro curso, que são divididos em 2 turmas, que é o Poder Legislativo, que ele é focado para a legislatura, então ela é bem focada na parte de legislação, qualidade. E o segundo curso que a gente fez foi de metodologia do ensino superior, porque a gente existia uma demanda na casa de formação de professores. Então a gente criou esse curso de metodologia para adequar esses funcionários à nova realidade e termos um corpo docente dentro da própria casa. O deputado Luiz Paulo também foi um dos professores da Elerj. Junto com a experiência de 2 décadas como parlamentar, ele ministrou aulas por quase 2 anos. Tive a honra desse ano ser convidado pela Elerj para dar disciplina do controle externo da administração pública, que é uma das maiores funções do parlamento. Traduzindo isso, fiscalizar o poder executivo. E exatamente a disciplina que eu dei, eu procurei passar todo o embasamento teórico, né, mas respaldado na vivência de mais de 20 anos no parlamento e mais de 30 anos no executivo. Os alunos presentes na homenagem agradeceram à Escola do Legislativo a oportunidade que tiveram ao longo dos meses. Eu encaro esse curso, e eu acredito que todos os meus colegas também, como uma oportunidade, porque a gente... Você pode se especializar em alguma área e dar aula num curso superior. Mas ter a metodologia do ensino superior é uma didática. Você aprende a dar aula. Autoconhecimento muito superior do que eu e toda a minha turma esperávamos. Professores assim, com vasto conhecimento, todos muito capacitados, e nós podemos assim só agradecer. É um espaço de aprimoramento que está sendo oferecido pela Assembleia, e nós precisamos nos valer desse espaço, dessa oportunidade. Mas eu chamo a atenção que essa experiência ela vai muito além da sala de aula. Então eu enxergo essa experiência da pós-graduação como, além de um espaço de aprimoramento, um espaço de integração que é fundamental em qualquer espaço organizacional como um todo.